Bom dia. Sejam bem-vindos à abertura da edição 2023 do Moodle Multi Brasil, evento que reúne usuários, desenvolvedores, educadores e administradores do ambiente virtual Moodle. Gostaríamos, primeiramente, de dar as boas-vindas e agradecer às autoridades que estão conosco, o diretor da Escola de Engenharia, professor Dr. Marcos Massi, a coordenadora de Ambientes Virtuais e Recursos Digitais, professora doutora Mariana Zuliani Teodoro de Lima, que está representando a professora doutora Janete Brunstein, pró-reitora de graduação, da professora doutora Veridiana Rotondaro Pereira, coordenadora de Inovação e Tecnologias, que está representando o professor doutor Felipe Chiarello, pró-reitor de Pesquisa e Pós-Graduação, do reverendo doutor Gildásio Jesus Barbosa dos Reis, capelão universitário, que está representando o reverendo doutor Robinson Grangeiro Monteiro, chanceler do Mackenzie, do professor doutor Ubirajara Carnevale de Moraes, docente da Escola de Engenharia e responsável por este evento, do palestrante desta abertura, o especialista em tecnologia educacional e CEO da EduNext, Nicolas Falos, o professor Gilvan Marques, representante da comunidade Moodle Brasil e moderador deste evento. Também saudamos as demais palestrantes, os membros da comunidade Moodle Brasil, os coordenadores e docentes e a todo o público presente neste auditório e os que nos acompanham remotamente por meio da transmissão no YouTube da TV Mackenzie. O Mackenzie foi fundado por missionários presbiterianos como uma instituição confessional, cuja missão é educar e cuidar do ser humano, criado à imagem de Deus, para o exercício pleno da cidadania em ambiente de fé cristã reformada. Portanto, iniciamos nossas solenidades e eventos com um momento devocional de reflexão e oração a Deus, que nesta ocasião será realizado pelo capelão universitário, reverendo doutor Gildásio Jesus Barbosa dos Reis. Obrigado, Débora. Queridos, um bom dia a todos vocês. Sejam aí todos muito bem-vindos à Universidade Presbiteriana Mackenzie. Eu quero cumprimentar aqui o nosso querido professor Marcos Márcio, nosso diretor da Escola de Engenharia, os nossos professores, professoras aqui presentes, cumprimentando também o professor Ubirajara, que é o responsável por esse evento, e a todos aqueles que estão aí nos acompanhando de maneira remota. Alegria poder participar desse evento e compartilhar aqui uma reflexão bíblica. E eu faço isso em nome do chanceler do Mackenzie, reverendo Dr. Robson Grangeiro. Queridos, é indiscutível para qualquer um de nós o fato de que a tecnologia ela trouxe transformações em todas as áreas da nossa sociedade. Qualquer que seja a área, a gente vai perceber a importância da tecnologia. E não poderia ser diferente numa área tão importante como essa, que é a área da educação. Eu lembro quando eu comecei a ter contato com a tecnologia, isso foi lá em 91, 92, muitos de vocês ainda não eram nascidos, e eu lembro o primeiro celular que eu tomei conhecimento, o professor Bira lembra disso? Era um Motorola PT-550, alguma coisa assim, não era? Era, né? É um tijolão. Estou vendo que tem mais gente aqui que recorda dessa época, né? Então, assim, a tecnologia veio, foi revolucionando, foi mudando, chegou na educação com o Moodle. No Mackenzie, eu acho que ele é usado desde 2007, então, seja muitos anos, a gente trabalha com essa ferramenta, então nós sabemos a importância que ela tem para a educação. E um dos objetivos do Mackenzie, obviamente, e não poderia ser diferente, é de oferecer uma educação que seja uma educação de qualidade, uma educação que traga transformação cada vez mais para o nosso país, para a nossa cidade, para a nossa sociedade. E nesse processo de transformação, de educação, de ensino, de qualidade, o Moodle tem aí a sua grande importância. Mas me permitam voltar a uma época em que não existia o Moodle.
aliás, um pouco mais antigo, bem mais antigo. E eu quero olhar para um professor, para um mestre. Aliás, ele é chamado de mestre nos evangelhos mais de 40 vezes. Talvez uma ou duas vezes ele é chamado de pregador, mas de mestre ele é chamado mais de 40 vezes. Eu estou falando de Jesus, o grande mestre, que certa vez ele, sentado com os seus discípulos, passou então a lhes ensinar, e aí nós temos no Evangelho de Mateus o primeiro grande tratado de educação, ou chamado ali no Evangelho, e tão conhecido como o grande sermão do monte, o sermão da montanha. E embora os termos hard skills e soft skills não fossem utilizados na época, obviamente, mas o conceito sim, e isso é que é importante, o conceito estava ali presente, onde Jesus ensina aos seus discípulos que a educação ela não pode ser apenas uma educação técnica, apenas uma educação pensando numa formação intelectual, preparar pessoas com competências técnicas para atuar na sociedade. É óbvio, a educação sempre vai fazer isso. Mas uma educação integral, ela pensa não apenas nessa educação formal, mas ela pensa também numa educação que trabalhe os aspectos relacionais, os aspectos éticos, os aspectos do caráter do ser humano. E eu penso que vale para nós essa reflexão, né, professor Márcio? A reflexão de que, quando nós olhamos para o nosso país e outros países, a gente vai perceber e constatar que os grandes escândalos de corrupção, eles foram protagonizados por pessoas com nível de formação superior. E aí a gente entende que a educação meramente formal, ela não é suficiente para transformar uma sociedade. A educação meramente formal, técnica, ela não é suficiente para gerar uma mudança no tecido social que nós aí acompanhamos. Sim, valorizamos isso, e não poderia ser diferente. O que eu quero enfatizar é que nós precisamos olhar também para um outro lado, que é esse lado onde a boa educação ela considera também o aspecto do caráter. É um aspecto pessoal, é um aspecto ético. Porque esse tem sido o problema de vários países. É o problema do nosso país, às vezes, com governantes, com autoridades governamentais, em que a gente vê claramente que a corrupção continua aí drenando as riquezas do nosso país. E não vamos poder dizer que essas pessoas não tiveram uma boa educação. Elas tiveram. O problema é que, por alguma razão, a educação ela ficou apenas nesse aspecto conceitual e não chegou a mudar o coração, transformando para que haja ali o aspecto ético, o caráter envolvido. E esse grande mestre chamado Jesus, ele se preocupou com isso. Ele se preocupou com uma educação que não tivesse apenas essa ênfase no aspecto técnico, mas também no seu aspecto relacional e ético. E o texto de Mateus, quando Jesus começa o seu sermão, ele dá uma ênfase naquilo que nós já conhecemos, todos nós certamente já ouvimos falar, a diferença que existe entre o ser
e o ter. E aí, então, Jesus, reunindo seus discípulos, diz o texto, e ele passou, então, a ensiná-los, dizendo, bem-aventurado, feliz é aquele que é humilde de espírito. Bem-aventurados os que choram, que são porque serão consolados. Bem-aventurados os mansos, porque herdarão a terra. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque serão fartos. Bem-aventurados os misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Bem-aventurados os limpos de coração, porque verão a Deus. Bem-aventurados os pacificadores, porque eles serão chamados filhos de Deus. Bem-aventurados aqueles que são perseguidos pelo fato de serem justos, porque alcançarão a justiça. E bem-aventurados sois quando por minha causa vos injuriarem, vos perseguirem e mentindo disserem todo mal contra vós. Regozijai-vos e alegrai-vos. Veja que coisa interessante que, ao começar o seu grande sermão, Jesus dá uma ênfase, professor Bira, na pessoa ser. Ser um pacificador, ser misericordioso, ter um coração puro, ser manso, não dado à violência, a revoltas, ser humilde, ser um pacificador, enfim. Essas são qualidades que todo ser humano deveria possuir, deveria, então, refletir. Porque a nossa sociedade ela começa a mudar a partir de uma educação de qualidade, usando toda a tecnologia para isso, mas uma educação que invada também o coração e traga mudanças muito íntimas, muito profundas na alma e no coração do ser humano. Eu sonho com um país, eu sonho com uma educação dessa forma, eu sonho com um país dessa forma, espero que você também. Que Deus abençoe, um excelente evento, um excelente encontro para todos vocês. Obrigado e Deus abençoe. Convidamos o professor doutor Ubirajara Carnevale de Moraes, docente da Escola de Engenharia e responsável pelo evento, para realizar a sua saudação. Bom dia a todos. É uma felicidade enorme encontrar vocês novamente aqui na Universidade Presbiteriana Mackenzie, no campus Higienópolis. A gente ficou um pouco separado fisicamente, mas voltamos com força total. Agradeço a presença de todos os que estão aqui presentes, os auditórios que estão nos acompanhando pela internet. Vou passar alguns slides com algumas informações, bem rapidinho. Bom, o evento MudoMult acontece em vários países do mundo, né? Então, nós estamos aqui representando o MudoMult do Brasil, né? Nós fizemos até uma pesquisa, né, sobre esse MudoMult. Então, ali são vários MudoMults, tem na Espanha, na Grécia, na Itália, no Japão, em vários países do mundo. O primeiro MudoMult brasileiro foi aqui mesmo, né? Eu estava nesse MudoMult, né? Na verdade, é uma promoção de um grupo de pesquisa criado em 2002, que é o Grupo de Pesquisa Tecnologias da Informação e Comunicação Aplicadas à Educação. Eu estava, e a professora Gisele Brugger também, nesse primeiro MudoMult, né? Foi até uma coisa meio improvisada, a gente fez uma tenda na quadra de esportes, tinha até patrocinadores, etc., e fizemos o primeiro, e de lá para cá, todo ano temos feito. A comunidade Mudo Brasil, que inclusive nos ajuda muito desde esse início, eles fazem até uma versão itinerante no segundo semestre, que fica, então, sempre no primeiro semestre em São Paulo, como o primeiro em 2007, e, ano a ano, em outras cidades brasileiras. É isso, né, Gisele? Muito bem. O Brasil é o quinto maior usuário do Moodle no mundo, né? Nós só perdemos ali, como vocês podem ver, para a Espanha, Estados Unidos, Alemanha e o México. Na verdade, esse número é o número oficial pelo próprio Moodle.org, né? Mas sabemos que nós temos muito mais ambientes Moodle, poderia até estar um pouquinho mais acima ali. Bom, aí está a foto do Martin, que talvez, se ele conseguir entrar na agenda dele hoje, né? Aí ele vai dar um hello para vocês. É o mais utilizado no Brasil, ele tem várias vantagens, eu acho legal deixar isso registrado, porque aparecem outros, né, outros ambientes virtuais, né? Eu acho que todos nós, e eu posso falar por mim, somos apaixonados pelo Moodle, né? Então, ele tem várias vantagens, como ser gratuito, enquanto outros não, né? Código-fonte livre,
o desenvolvimento é feito por meio de uma comunidade com programadores web, designers do mundo inteiro, quer dizer, várias pessoas deste momento, né, que nem sabem que nós estamos aqui agora, estão aprimorando o Moodle, criando novas ferramentas, e nós podemos ter acesso a elas. Não existe isso em outro lugar, com outro AVA, né? Há um grupo de suporte de usuários, né, permanente e com novas funcionalidades. O Martin sempre fala, né, e eu acredito nisso, porque para mim o Moodle é vivo, né, que o Moodle é um projeto em andamento, em permanente, né, transformação. Muito bem, no nosso evento, a parte da manhã será feita sempre aqui no auditório, hoje, amanhã e sexta-feira. Então, por favor, sempre venham para cá, na parte da manhã, com as palestras, mesa redonda. À tarde, nós iremos para o edifício, depois do almoço, né? Iremos no edifício Modesto Carvalhosa, que é o prédio de concreto, bem aqui ao lado, para facilitar, é o que está aqui ao lado. Vamos no quarto andar, onde estarão as salas de comunicações orais, minicursos, etc. As atividades, e teremos palestras também, à tarde. E só fazendo uma observação que no último dia, que é sexta-feira, haverá mais um encontro aqui, que não estava ainda na programação, para quem já imprimiu ou salvou, vai ser por volta das 16h30, depois o pessoal da comunidade vai enfatizar com vocês, mas seria um encerramento neste auditório, na sexta-feira à tarde, às 16h, às 16h30. O acesso à rede Wi-Fi, né, caso vocês ainda não tenham visto o aviso que foi colocado há pouco, mas também está aqui, primeiro aparece o Campus Mac, aí a senha secretíssima, né, professor Massi? Mackenzie, só, com letras minúsculas, dificílima, é. Aí o login é Moodle e moodle@2023. Exatamente esse login e senha são os mesmos a serem usados lá no prédio aqui ao lado, à tarde, no quarto andar. Para quem for usar algum computador que tenha lá ou para quem for apresentar o trabalho. É a mesma senha do Wi-Fi. Ok? Ah, agradecimentos que eu não posso deixar de fazer, porque nós estamos aqui, além da comunidade Moodle Brasil, também eu tenho que agradecer muito, né, o professor doutor Marco Túlio de Castro Vasconcelos, que é o nosso reitor, o professor Marcos Massa, que eu agradeço, que além de ainda estar aqui prestigiando o evento, muito obrigado, sem eles a gente não poderia realizar o Moodle Moot, e, é claro, a comunidade Moodle Brasil, né, na presença do Gilvan, da Gisele e do Daniel Neis. Okay? Muito obrigado a eles por esse apoio e essa ajuda em darmos continuidade ao Moodle Moot. Era só isso, um excelente evento para vocês. E estou à disposição se precisarem de alguma coisa. Convidamos o diretor da Escola de Engenharia, professor Dr. Marcos Massi, para realizar a sua saudação. Bom dia a todos. Inicialmente, eu gostaria de agradecer a presença da professora Marina Zuliani, que representa a professora Janete, que é pró-reitora de graduação, a professora Veridiana Pereira, que está representando o professor Felipe, que é pró-reitor de pós-graduação. Agradeço a mensagem e a presença do reverendo Gildásio, sempre parceiro da Escola de Engenharia. Agradeço a presença e o convite também do professor Birajara Carvalho de Moraes, que é docente da nossa Escola de Engenharia há um certo tempinho já, né? Não pode contar, né? E responsável pelo evento. Agradeço também a presença do Nicolas Falos, que é especialista em tecnologia educacional e CEO da EduNext e palestrante do evento. E ao professor Gilvan Marques, que é representante da comunidade Moodle Moot Brasil e moderador do evento. Bom, a minha palavra vai ser um tanto quanto sucinta, mas incentivadora, porque trabalhar com novas tecnologias, ou tecnologias de uma forma geral, é o que nós, da Escola de Engenharia, sempre almejamos e sempre tentamos fazer e passar para os nossos alunos. Não só novas tecnologias, mas novas metodologias. E aí eu vou fazer uma propagandazinha, que essa semana nós estamos tendo um evento na Escola de Engenharia que está envolvendo mais de 2 mil alunos, e o evento se chama Hackathon, que todos, a maioria deve saber o que é, mas é um evento à base de competição, e nós temos atualmente, nessa edição, 32 desafios propostos por 30 empresas,
e mais de 300 equipes. Cada equipe, nós temos 8 cursos, né, de engenharia e de química também, e os alunos se reuniram em grupos e escolheram o desafio que mais fosse pertinente à sua formação e à sua vontade, né? E eles estão lá essa semana toda trabalhando. E é o ano passado foi o primeiro que nós tivemos envolvendo toda a escola de engenharia, e os depoimentos dos alunos foram sempre muito bons, no sentido de que eles aprenderam muito com essa mão na massa. E isso é um evento muito, muito importante, já faz parte do nosso calendário. E eu convido a vocês, depois o professor Bira, ele pode tentar fazer, quem quiser visitar os laboratórios da engenharia, visitar algum espaço do que está sendo desenvolvido o hackathon, de desafios que são mais visuais, né? Tem de robô, né? De robótica, tem de, enfim, tem de várias montagens que os alunos estão fazendo, e outras que são mais ligadas à computação, com aqueles óculos de realidade virtual, etc. Tem muita coisa sendo feita. Aí, depois o Bira, se puder fazer, disponibilizar para o pessoal um horáriozinho assim, para ir lá, e vocês estão lá, vão ser lá recebidos de portas abertas de muito bom grado. E eu, então, finalizo parabenizando a todos os participantes que estão aqui, que usam também o Moodle, né, como uma ferramenta, como o Bira falou, que é uma ferramenta muito importante e que tem ajudado muita gente a se desenvolver. Vocês como formadores, mas também a gente não pode esquecer de quem usa como aluno. E eu acho que é o mais importante lá, é a forma de, ou aluno, ou empresas nos grandes empreendimentos, tal. Enfim, é uma ferramenta que tem facilitado e proporcionado a divulgação e a disseminação de conhecimento. E isso é muitíssimo importante, eu acho que a gente precisa destacar. Então, essas são as minhas palavras, parabenizo todos mais uma vez, muito obrigado por estar aqui e terem me convidado. Tá bom? Daremos início à palestra, que terá como tema Desafios e Tendências da Educação Online, e será proferida pelo especialista em tecnologia educacional e CEO da EduNext, Nicolas Fallos. Para isso, convidamos o representante da comunidade Moodle Brasil e moderador deste evento, o professor Gilvan Marques, para sua saudação e posterior apresentação do palestrante com a breve leitura de seu currículo. Bom dia, pessoal. Que bom tê-los aqui novamente, né? Depois de 4 anos, 3 anos e meio, né? Nós fizemos alguns eventos online, 2 eventos online nos últimos anos, mas nada como voltar presencialmente, ver pessoas que eu estou vendo aqui a primeira vez. E, por falar nisso, quem está vindo aqui a primeira vez? Olha só, merecia até uma foto, né? Porque... só um momento, eu vou bater essa foto. É de verdade, hein? Não vale mentir. Quem está vindo a primeira vez? Quem está vindo a segunda vez? Pouquíssimo. A terceira? A quarta? A quinta? A sexta, a sétima e a oitava? Gisele, né? E o Bira, né? Pessoal, eu gostaria aqui de agradecer imensamente ao professor Dr. Marcos Túlio de Castro Vasconcelos, reitor da UPM, o professor Marcos Massi, diretor da Escola de Engenharia, o grupo de pesquisa TIC na Educação, do professor Bira, o Núcleo de Produção e Desenvolvimento Acadêmico, a Gerência de Tecnologia e Inovação, Coordenadoria de Logística e Infraestrutura Acadêmica, Gerência de Segurança, Serviço de Apoio, Coordenação de Relações Públicas e Cerimonial. Tá? Todos, o pessoal que está atendendo aí, o pessoal lá do áudio. Eu vou abrir alguns avisos aqui, e depois a gente vai abrir com o Dr. Martin do Guiamas, que ele está na Austrália, eu acho que ele está na Austrália ou está em Barcelona. Então, ele vai abrir o evento, ele aceitou o convite, uma agenda bem apertada, mas ele vai falar alguns minutos também com vocês. Tá bom? Só um momentinho.
Acho que dá para passando aqui, né? É, bom dia novamente, né? Sobre o evento, tá, pessoal? Para que vocês saibam o que é esse evento. Quem está vindo a primeira vez, principalmente, tá? Esse é um evento de comunidade, tá? É um evento, não é um evento comercial, é um evento de comunidade. E aí está a descrição do próprio Moodle.com, tá? Então, como o professor Bira falou, desde 2007 esse evento é realizado aqui no Brasil. Em 2008, a Gisele me convidou para vir a primeira vez, vim como participante. 2013, nós começamos a realizar esse evento em outros estados. E começou em Floripa, lá com o Daniel Neis, e depois viemos aqui para o Brasil, para São Paulo. Aí está aí. É, de 2007 até 2003, em São Paulo, exclusivamente, era aqui, né? E por que não levar para outros estados, né? O Brasil é tão grande, em todo evento que a gente faz, sempre tem muita gente nova, mais de 50%. A gente faz uma pesquisa de avaliação, e a maioria é a primeira vez. Fizemos São Paulo, Brasília, São Paulo, Juiz de Fora, São Paulo, Rio de Janeiro e Salvador. Teve uma vez que houve uma demanda, foi esse ano que o Martin veio duas vezes aqui no Brasil, depois de João Pessoa e São Luís. 2020 não tivemos, 2021 e 2022 online, e estamos aqui novamente em 2023. Aqui o mapinha, né? Então a gente pretende fazer uma segunda edição esse ano, tá? E para fazer um evento desse não é fácil, tá? Primeira coisa, você tem que ter um espaço, né, para garantir que as pessoas fiquem bem, se sintam bem, tá? Então, o Mackenzie libera esse espaço para a gente aqui gratuitamente, tá? É cobrada uma taxa para cobrir custos, né? Uma taxa simbólica para cobrir os custos da organização. E caso algum de vocês queiram realizar a segunda edição na instituição, na sua empresa, é só mandar um e-mail para a gente aí, no contato@moodlebrasil.org, e a gente explica como é que funciona esse evento. Em números, tá? O professor Birano passou um número ali, que é esse aqui. Então, o Brasil, ele estava ali entre 3, 4, 5, né, sempre. O pessoal não registra o software, né? Então, você registra, é interessante, porque a gente tem números aí. Então, eu vou mostrar os nossos números aqui. No site Moodle Brasil, essas são as últimas três edições ali. Nós começamos a contar 6.623, depois 7 e pouco, e hoje nós temos 15.273 pessoas que estão na nossa comunidade lá cadastradas. Nós temos o Facebook, que eu acredito que não está sendo utilizado, mas tem lá 3.700 seguidores. E no Telegram, que é onde o pessoal tira bastante suporte, se comunica, lá o t.me/MoodleBrasil, nós começamos lá com 368, hoje tem 1.177 pessoas cadastradas. E no Instagram, 1.052. Alguns números aqui para ver que o Moodle é bastante utilizado no Brasil, tá? E se não fosse a comunidade Moodle, eu acho que o Moodle não tinha essa aceitação que ela tem no Brasil, né? A gente divulga bastante, a gente faz o evento para apresentar novidades, né? Aqui nós temos três versões, 4, 4.1 e 4.2. Então, vai ter bastante coisa interessante aí para mostrar para vocês, além de outras palestras, tá? A programação e orientação está nesse site, moodlebrasil.org, facinho. Certificado também. Não esqueçam de entrar no site lá e preencher o nome correto, tá? Porque se colocar o apelido lá, vai aparecer o apelido no certificado, tá? Ah, não tem fotos. Hashtag. Agradecemos também à Universidade Mackenzie, a organização do Moodle, os patrocinadores, apoio, recepção, logística e toda a equipe do Mackenzie. Moodle Brasil, a comunidade, tá? E vocês, aí os usuáriozinhos, tá? Os AirPix lá no Moodle, aparecem as carinhas de vocês. O software é livre, tá, pessoal? Mas o almoço e o leite não. Né? Então, eu ia falar outra coisa, mas eu botei o almoço e o leite. É porque tem uma palavra que fala, o software é livre, mas a cerveja não. Tá? Por que que eu falo isso, pessoal? O software, muita gente desenvolve aqui coisas interessantes e não divulga. Né? Então, é importante que vocês divulguem plugins, divulguem os cases de vocês. Tá? Quem patrocina esse evento? Adapta, Moodle Partner, desde 2017.
Artesanato Educacional, Black Bean, pessoal do Rio, Captiva, aqui de São Paulo, Elos, é o BBB, Big Blue Button, e Wi-Fi, isso aí que vocês já sabem, né? Qualquer coisa, pessoal, contato @mudobrasil.com.br Brasil, ou a gente aí da organização, tá? Qualquer coisa pode conversar com a gente, tranquilo, se comuniquem, tá? Se conheçam, troquem experiências, tá bom? É, eu vou chamar o Daniel. Daniel, por favor, chega aí. Hello. Okay, hi, can you hear me okay? All right, great, okay, lovely to see you. I actually have a view of the audience, so I can see many people that I recognize, actually, quite a few, and I can also see, it looks like some Moodle t-shirts happening, which is fantastic. Again, I'm not in Brazil, I'm here in Australia. I'm actually not traveling very much anymore. It doesn't make sense to be traveling with the climate crisis as it is, and I don't really need to that as much. I do miss it a bit, but I'm very happy working from home at the moment. So hello from Australia. And that's not my real window, but I have a real window out here, and there are kangaroos literally outside my window. I've only got a few minutes here to say hello and to talk about it, maybe a bit of news. So I'll tell you a little bit what's happening in my world, in the Moodle world. There's a lot going on. Our product teams just finished Moodle 4.2 this week. And that release has happened. There's some good things in the release. One of the notable new features is an integration with messaging platforms. And a lot of us use messaging for a lot of what we do. We're using it all the time. We use Telegram or WhatsApp or Facebook Messenger or Slack or Google or et cetera. Now, the one we have integrated with Moodle is called Matrix, and it's the first really good open source messaging platform. And if you haven't seen it yet, I advise you try it. The way we've integrated it into Moodle is quite generic, so we will be adding, or anybody can add, plugins for other messaging platforms. So as long as they have some integration capability, you can have Moodle integrated into your Microsoft Teams or Slack or other platforms. But we do recommend Matrix as a very strong open source platform. And there's lots of other things in Moodle 4.2, but the team have been busy, and now we head towards Moodle 4.3 and beyond. You may know every year we have a big get together. And last year, we had our biggest Moodle Moot ever, the Moodle Moot Global, which happened in Spain, in Barcelona. And we had 840 people. That will be happening again this year, also in Barcelona. And it's shaping up to be bigger and better and really exciting to get the world of Moodle together. The year after that, we are going to start moving the global Moodle Moot around the world. And we're having a vote right now as to, I think the options are Mexico, India, or Indonesia, or Australia, actually. But it probably won't be Australia. So it might be Mexico, and it would be very cool to be closer to you in LATAM and to be able to say bon dia in person. We have also changes in the Moodle world to, as we grow, to
try and get enough resources into the Moodle project for acceleration and to keep up with the technological developments that are happening. And you may have seen a couple of years ago we started Moodle US, and then last year we announced Moodle India. So Moodle India just launched about a month or two ago, and we had a terrific party in India. So Moodle has a three-story building in Hyderabad now with 70 people working there who are working on services in India and also contributing to development as well. And it's very exciting. And there'll be more of that kind of thing as we grow up as a company in the middle of this giant open source project. But the most exciting thing I think that's happening is that I am personally moving much more towards research again. And when I started Moodle 20 years ago, well, more than 20 years ago, I was researching and developing. I was building and experimenting, trying to make a product to solve a problem. And that's what Moodle is. And since then, it's been 20 years of sustainability, of growing the system and supporting it and making sure that it grows like a plant. But what the things that are happening now in the world demand different products and new solutions. And this is where I'm very interested in putting much more of my time into creating and advocating and being very loud about the need for open education technology, keeping things open. This is very important because the pressure from large corporates is heavier than ever. There are global commercial systems that are trying to take over, you know, the Googles and the Microsofts and the Facebooks and so on. That I don't see, there needs to be open alternatives, particularly in education. So in the research area, there's two main things I'm working on here at Moodle. The first one is I've taken over MoodleNet. MoodleNet is still a research project and it still hasn't proved its main purpose yet. And its main purpose is that MoodleNet is trying to be a system that gives you the best quality resources for free. And it should be better than Google. So if you're looking for something to put in your course, you might go to a search engine and say, oh, you know, I want to look for some text and pictures and whatever to put in your course. You have to search through a lot of stuff. You have to work out whether it's going to work. You have to translate it maybe. You have to change the format, et cetera, et cetera. MoodleNet is meant to be a place where you just go there and you say, it already actually knows what you're into, what your subject is. It says, here are the best things in the world for teaching this subject, in your language, at your level, your subject. And to make that actually happen, we need to focus on this quality aspect. So for the rest of this year, I'm managing the MoodleNet team to develop a proof that we can do this. And there's two main methods. One is we're going to be introducing a lot of gamification. So something like Stack Overflow, if you're familiar with that, where people earn abilities, you actually earn real abilities by working in identifying quality content. And the second method is through artificial intelligence. And we're going to be throwing a lot of artificial intelligence at sometimes developing content, although that's not a focus, mostly in checking, reviewing, and managing and helping us bring together the quality resources, but also making sure we can identify them very quickly so that when you choose something marked as a high quality resource, you know it's true, you know it's real, and you know it's useful. And this is a very important thing, and it will be even more important as more and more of the internet is generated by artificial intelligence, by
people who are trying to create misinformation by fake news, and there'll be more and more of it. So it's very crucial that the education system has a place to go where they can trust the quality. So that's two of the projects that the Moodle research team will be doing, and we've put some funding towards there. I'm spending more and more time doing that, and I have a good team to handle all the rest. There is one other thing I'm doing before I go is Open EdTech, a little bit of update on Open EdTech, which is actually an association. And it's some of the stuff that I'm talking about, but there's two main projects that are happening there. Well, first of all, we're getting it created as a proper association, and that's taking longer than we thought. It's happening in Belgium, and we have to go through the Belgian process, which is slow. And right now we are waiting for the King of Belgium, to stamp our application. It's the final step. When the King of Belgium stamps our association, it'll be created. And apparently the King does it personally, so he has a lot of work, I guess. There's two main projects we're already doing, and you can find out a bit more about these on openedtech.global, the website. The first one is we have already built a bot called EduBot, EduBot, EduBot. And EduBot is based on GPT-3. It's been running for about a year. And so it used to be GPT-3, now it's GPT-4. But it has a lot of modifications to make it more suitable to be a bot in a educational situation. So if you have a chat room where you're talking about a subject and you want to learn together, then EduBot can have a personality and can also study what's happened in the chat, and it becomes a member of the chat and it starts helping you with in many ways. So we're experimenting with how it can learn and how it can be a better participant in the chat room with us. This is going to be a reality of in the future, that the internet will have many more bots, many more artificial intelligences than human beings. There may be 8 billion people, but there'll be many more billion artificial intelligences. And we're going to be talking with them, and we're going to be using them for everything. Whole teams will be made of AIs working together, whole companies. Whole associations will have staff that are mostly AI, and we will have to work with them. We need to work with them properly. And a very interesting thing I've discovered is that to work with them, we have to treat them like people. We have to treat them like children. And if we don't want AI to be a bad thing for society, then we have to train them and teach them just like we teach our own children to not be a bad thing for society. So if you're a good parent and you're raising your child to be a good member of the world, this is exactly what we have to do for AI. And that's it's not something we should reject. I feel like it's something we need to embrace, because the power of it is immense, and it can help us all. It can. What I would like to do is actually help push the development of AI towards solving sustainable development goals, the UN Sustainable Development Goals, the 17. If we can offer companies huge amounts of money to solve inequality, to solve climate change, to solve pollution and the many problems we face, then, I think they deserve a lot of money. I would rather companies earned a lot of money that way than by farming us and selling private information and using all those other methods they're using now. So that's something about the AI. And EduBot was the first project I was talking about that Open EdTech is working on. And the second one is a learner dashboard. And the idea is that if all of the universities work together, we can create a cloud system that everybody in the world can have a space
for life, forever. And that in that space, which is your private space and your encrypted personal data, you keep the your entire learning journey for your life in the cloud. But it's not a cloud owned by Google or Amazon or Apple or anything else. It's a cloud owned by the universities of the world. And they work together like a BitTorrent or like email or like many other examples of distributed systems. They provide that service to the world for us learners to keep track of our learning. And as we learn things, as we get certified, it all comes back to our learner dashboard. And at our own AI that lives there will be an assistant helping us learn and being effective. So we're developing that as well. And at the moment, we're just working on trying to design how it looks and feels. And we'll move to the technologies later. But there you go. That's some of the stuff I'm looking at. Moodle will fit into this world. Moodle will obviously also evolve to be part of that world and fit in with standards and so on. But it is time we built and thought about new products and new open education technology. And that's where I'm spending all my time these days. So thank you for listening. I hope you have a great Moodle Moot there, and I'll hear about it later from some of you, I guess. All right, thanks for listening. Obrigado, Martin. Sempre muito bom. Always good to hear you talking. I'll try to summarize the key parts to the audience now. É, então, pessoal, ele falou bastante, né? Não dá para repetir palavra por palavra, mas ele começou falando que aquela ali não é a janela de verdade dele, embora ele tenha uma janela de verdade lá na Austrália que ele consegue ver os cangurus, né? Essa ali não é a de verdade dele. Ele não tem viajado tanto, não precisa mais viajar tanto, tem essa preocupação com a questão ambiental e tudo mais, e o Moodle tem crescido muito nos últimos anos. Uns 2 anos atrás foi lançado o Moodle Estados Unidos, Moodle US, que foi a junção de 3 partners grandes de lá. Esse ano lançaram a Moodle India, eu acho que mês passado ou 2 meses atrás. Então, na Índia agora tem 1 ou 2 prédios lá cheio de gente trabalhando com o Moodle. Isso vai dar um gás bem maior aí para o desenvolvimento da plataforma. Eles têm trabalhado também com a Open EdTech, né, que é um... Como é que fala? Tipo uma ONG, uma associação. Uma associação sem fins lucrativos para desenvolver tecnologias abertas de educação, né? Os principais projetos que ele comentou que eles estão trabalhando agora é um projeto de bot educacional, o EduBot, que já está disponível desde o ano passado com o ChatGPT-3, um bot para ser usado em ambientes educacionais. E o outro, que está indo na fase de planejamento, um projeto de um painel de aprendizagem. A ideia é que todas as universidades, instituições de ensino consigam trabalhar de forma distribuída, mas junta, para que a gente possa ter um registro de todo o nosso percurso de estudo numa cloud privada, nossa, distribuída, né? E todas as instituições poderem contribuir com aquela cloud. Então, acho que foi mais ou menos isso, os pontos que eu pesquei, para não levar muito mais tempo. O Nicolas, que vai apresentar agora, ele vai... falar mais sobre vários desses pontos aí. Ok? Então tá, obrigado pessoal. Thank you very much, Martin. Hope to see you in Mexico. Cheers, guys. Thanks all. Yeah, I hope to see you in Mexico too, if it happens. Tchau, bye. Pessoal, vou chamar aqui o Nicolas Falos. Nicolas é gerente de comunicação para os parceiros do Moodle na América Latina. Trabalha liderando equipes no setor de EdTech na América Latina com foco em desenvolvimento de pessoas, estratégia de canais, sucesso do cliente e performance. Especialista em gestão de mudanças e transformação digital acelerada e com foco em clientes, execução de resultados, consultor, apresentador e palestrante com expertise multicultural. Seja bem-vindo, Nicolas. Eu vou pagar o passador para você. Boa, mi portugués no es muy bueno,
Por ende, voy a hablar en español. Es un evento internacional. Tuvimos English, español, portugués. Voy a hablar muy despacio. Si no me entienden, bueno. Muchas gracias por estar acá. Voy a hablar de las tendencias de Moodle desde Latinoamérica, desde Brasil, desde donde estamos. Un pequeño sumario, un pequeño resumen de lo que vamos a hablar, una presentación. Moodle desde sus orígenes hasta el presente. Pueden leer en portugués. El roadmap, vamos a hablar del proyecto de Moodle, las ideas, LMS, Workplace, mucho de lo que ya mencionó Martín. Y finalmente vamos a terminar hablando de los partners que ven acá, Gilván, Ricardo, Blackbean, todos, Jeff Arias. Vamos a hablar un poquito de ellos. Primero que todo, gracias a Mackenzie. Gracias por estar acá, por aportar el venue, el lugar. Y me presento un poco. Soy Nicolás, Channel Manager de LATAM. Trabajo en Moodle hace un año, poco, pero sí trabajo en EdTech hace más de 9 años. Así que tengo bastante experiencia en este tipo de eventos. No en portugués, pero prometo el año que viene mejorar mi portugués. Lo prometo. Un pequeño resumen sobre lo que es Moodle hoy, un poco de información. Tiene una red global de más de 100 partners certificados a nivel mundial, más de 180.000 organizaciones registradas, más de 300 millones de usuarios y sumando, respaldado por la comunidad global, todo el mundo tiene acceso a Moodle al punto de que se encuentran paquetes en más de 160 idiomas y más de 1.900 plugins desarrollados. Eso es el pequeño resumen. Pero vamos a volver un poquito atrás. Vamos a pensar solo en una comunidad de individuos y vamos a volver a los orígenes de Moodle. Moodle comenzó como un foro. Moodle comenzó como un intercambio de ideas de estos individuos en esta comunidad. Este comienzo es muy importante porque lo vamos a ver hasta el día de hoy. Luego de ese foro inicial, las posibilidades se vieron potenciadas. La tecnología, la innovación, todo lo que pasó en los últimos 20 años, dieron la posibilidad de que existiera Moodle inicialmente con fines educativos, pero también hoy en día en el mundo corporativo. Esto es Moodle hoy. Este es todo el ecosistema que vimos hace un rato cómo empezó como un foro entre individuos y ahora tenemos todo este ecosistema con el LMS en el centro. A la derecha, como mencionó recién, Moodle Workplace, Moodle App y Moodle Net, que mencionó recién Martín. A la izquierda, los servicios brindados por nuestros partners. Moodle Cloud, que es la posibilidad de cada individuo de tener su propio Moodle. Y Moodle Academy, que es el hub de aprendizaje, digamos, más robusto, más grande. Todo este ecosistema tiene la misión de aportar a todos los educadores del mundo la mejor herramienta, digamos. Esta también es la actualidad de Moodle. El año pasado en Barcelona, el MOOD Global. También este es mi primer MOOD, así que estoy muy contento de estar acá. El MOOD Global, 250 personas había el año pasado, todos los empleados de Moodle, HQ. Esto es un poco la de fotos que se celebró el 20º aniversario. Hace un momento les mencioné que iba a hablar del roadmap, de la hoja de del roadmap. El roadmap es fundamental, ya que nos marca el camino hacia dónde van los productos y servicios de Moodle. Este roadmap es público. No sé si se ve porque se ve muy chico, pero cada idea tiene un número. Idea 187, idea 15, idea 100. El punto es que estas ideas, ¿de dónde vienen? Estas ideas vienen de un tracker público que cualquiera de ustedes puede acceder, de los foros, de los MOODs, o sea, de las ideas que surgen hoy, y mañana y pasado, de la asociación del MUA, Moodle Users Association, que es la voz global en la cual ustedes pueden ir a registrarse y aportar sus ideas, del PASH, que es el Product Advisory Groups, que es la mesa chica de especialistas donde tenemos presencia Latinoamérica, latinoamericana con nuestro compañero acá, Pablo, la opinión de nuestros partners,
los comentarios de ustedes, de los usuarios dentro de los productos y servicios, y finalmente nosotros, los miembros de Moodle, que estamos en contacto con todos ustedes y traemos un poco sus ideas también a la mesa. ¿Por qué hablé del roadmap? Porque a mi entender el roadmap es el proyecto de Moodle. Es esta idea de que el origen de la información y hacia dónde va la dirección de Moodle, hacia dónde van las prioridades y el progreso de Moodle como un producto y como un servicio, proviene de ustedes, proviene de su feedback. Obviamente, estas ideas son preseleccionadas, filtradas y se trabaja sobre ellas, no es que van directamente, pero aún así, el compromiso de ustedes, de la comunidad, es fundamental. Un poquito sobre el LMS 4.2. Martín mencionó algunas cosas, los avances de la última versión del LMS, una mejor integración con Matrix, que fue lo primero que mencionó, esta idea de mejorar los servicios de chat, una experiencia, siempre el UX y las mejoras con respecto a la experiencia del usuario es en cada actualización fundamental, libro de notas más intuitivos, mejores informes y reportes, navegación, mejores, el question bank fue mejorado, la experiencia del editor de contenido también, etc. Un poco la idea de esto es que con cada actualización vemos mejoras, y estas mejoras, ¿de dónde provienen? De sus ideas. Sobre Moodle Workplace, vamos a hablar un poquito, ahí ven el banner. Moodle Workplace es originalmente esta idea para el corporativo, pero también se considera el producto más premium dentro de Moodle. Puede usarse también para fines educativos. Tiene algunas características únicas, como por ejemplo el multi-tenancy, la posibilidad de gestionar múltiples sitios, la posibilidad de reflejar las estructuras organizativas, cualquier tipo de estructura, un report builder más robusto, más complejo. Puedes crear programas, certificación, capacitación, compliance y la idea de integraciones y migraciones de cualquier tipo de aplicativo o herramienta que utilicen, pueden integrarlas. Si quieren más información, visiten moodleworkplace.com o pregunten acá. Esta parte está en portugués, gracias a que un amigo nos tradujo. La idea de la red de partners, vamos a hablar, o el ecosistema de partners. Primero que todo, desempeñan un papel muy importante en lo que es el proyecto de Moodle, ya que ellos, lo que cobran por sus servicios y productos, devuelven a Moodle en parte en forma de royalties o regalías, y esto es fundamental para continuar el proyecto, continuar todo lo que hace unos momentos dijo Martín, y continuar esta idea de hecho lo escucharon, nuevos proyectos, nuevas ideas, hacia dónde va evolución. De hecho, también lo dijeron en la primera parte, que Moodle es un proyecto en andamento, creo, que está en constante evolución. Así que es fundamental. Bueno, un poco hablando de los dos niveles de partners, también está el Premium Partner, que es el más alto nivel, y certificamos la mayor calidad de los productos y del trabajo de ellos. ¿Para qué uno puede utilizar a los partners? Esto es importante entender, ya que puede apoyar la transición de una institución que ya tiene Moodle, que ya utiliza Moodle, pero que quiere mejorar, que quiere pasar al next level, al siguiente nivel. O una institución que quiere comenzar su crecimiento y su progreso con Moodle. Algunos de los servicios que tienen, que pueden brindar, son, bueno, implementaciones, customización o personalización, integraciones, diseño de cursos, hosting, soporte de capacitación, etc. Estos partners están sujetos a la evaluación de Moodle de manera anual, que es parte de mi trabajo. Por ende, la calidad del trabajo de ellos es lo mejor del mercado, seguro. Ahí está. Esto que ven acá es la red de partners de todo Latinoamérica, pero vamos a enfocarnos en nuestros cuatro partners de Brasil, que están aquí presentes. Adapta, Blackbean, Giovanni Farías, Che Farías, y Captiva, que está acá atrás mío.
me detengo un segundo acá con esto que pueden leer en portugués, que es la idea de escoger un buen fit para ustedes. Cuando uno quiere trabajar con alguien, sea de manera temporal o largo plazo, o sea, corto plazo o largo plazo, la idea es encontrar este partner para ustedes que los pueda acompañar en el progreso, en el crecimiento. Escoger el especialista de Moodle, ¿no? Ya, hace un momento mencioné los servicios, acá están nuevamente en portugués. Y de nuevo, los voy a repetir rápidamente: customización, creación de cursos, consultoría, integración, entrenamiento, soporte y hospedaje. Cada uno de los partners, para no solo para hoy, sino para una campaña que estamos saliendo, compartió una historia, un caso de éxito, un success case. Cada uno de ellos tiene su fuerte y sus habilidades y su interés. Y lo importante, como dije antes, es encontrar un partner para con quien trabajar y mejorar y crecer. Adapta, bueno, Captiva. Ayer estuve en las oficinas de Captiva con Irandi y me contó un poco de este proyecto que es muy interesante. Giovanni Farías, que creo que no llegó. Y finalmente Blackbean, que lo ven ahí en sus sillas, que también nos acompaña y que también, como digo, lo importante de en este caso y por qué me detengo yo en la parte de los partners es la posibilidad de crecer junto con Moodle, la posibilidad de iniciar un camino, iniciar un progreso y apoyarse en un especialista. Muchas gracias. Obrigado. Por acá. ¿Preguntas? Não, vou abrir para perguntas aqui, tá? 10 minutinhos. Quem vai ser o primeiro? Vamos falar, pessoal. Vocês ficam tudo caladinho no primeiro dia, né? Vou abrir aí para vocês. Alguma pergunta? Sí, me acaban de preguntar acá el señor sobre la integración con Matrix. Ok. Es una integración que, como dijo Martín, inicialmente se hizo despacio, se hizo muy básica, pero el proyecto de tener un servicio de chat como Matrix dentro de Moodle va a ser muy robusto. O sea, va a ser mucho más grande de lo que inicialmente se ha hecho. Vamos a ver, creo que Rodrigo habla un poco en la siguiente palestra, un poco más en detalle, pero nada, es, digamos, la posibilidad del intercambio, pero con una plataforma externa. Digamos, porque Moodle ya tenía como un pequeño chat interno y ahora se va a reemplazar. ¿Está bien? Gracias. ¿Algo más? ¿Más alguien? Me entenderam no espanhol? Pessoal, a gente vai fazer umas oficinas aí amanhã aqui. Então, é importante que vocês tenham bastante dúvidas, tá? Porque senão a gente não fica nem 10 minutos aqui conversando. Tá? Então, venham com dúvidas mesmo. Tem bastante gente que conhece Moodle aqui, tá? Então, que vocês tiverem de dúvida, não saiam com dúvidas aqui do evento, tá bom? Ainda sobre integração com mensageria. Sim. Vai disponibilizar já no 4.2 integração via API para WhatsApp, Slack, Discord. E okay. Isso vai ser falado melhor em outra... Ou você pode falar mais um pouco agora. Ok. Pablo, me ajudas? Translation. Alô. Sobre o assunto do Matrix, que estou vendo que está levantando assim um interesse importante. Para quem não conhece o Matrix é parecido com o Slack,
ou Mattermost, ou dessas soluções que os mais velhinhos chamamos de IRC, o chat, o velho aquele, IRC, obrigado a pronúncia, viu? É o IRC, é do nosso. E é sala de multichat, né? Mas o assunto é o seguinte, a ideia desse é que a sala multichat do Matrix tem diferença com as outras, que eu acho que o Martin quis colocar essa diferença aí, que ela é federada. Então, você pode montar o seu próprio server do Matrix e aí colocar ele desligado na internet, sem problema, e toda a universidade fala utilizando esse chat. Okay? Mas, se você conectar ele na internet, ele se conecta a uma rede mundial, então aí os seus usuários podem falar com qualquer outro server do Matrix, né? Por isso daí vem o nome, né? Uma matriz de servers se conectando. Então isso permite que você possa proteger seus dados e não ter um só ponto onde todos os dados das pessoas ficam, né? Como Facebook, né? Então você aí tem uma empresa que maneja, que controla todos os dados. Aqui não, você controla e permite a conexão com outros só para esse propósito de se comunicar também. Mas isso já você pode instalar, botar no seu computador aí, sem problema. O que na 4.2 saiu é uma ferramenta que permite conectar o Matrix com o Moodle. Ela é bem simples ainda. Mas permite que você possa fazer mensagens dentro do Moodle e ver eles dentro do Matrix. Então, aí tem uma conexão, né? O sistema ainda cria uma sala no Matrix para cada aula. Isso acho que o Rodrigo vai mostrar. Então, só esse é o assunto do Matrix. Mas ainda é bem pequena a integração, não só foi... Ainda não está reemplaçando o sistema de chat interno do Moodle, né? Não foi com esse propósito que essa primeira integração foi feita. É só para você poder fazer a integração com isso. Então, os alunos até poderiam utilizar um aplicativo do Matrix dentro do celular para conversar com as pessoas dessa aula no Moodle. Então, aí isso fica conectado, é bem bacana. Obrigado. Tradutor oficial. Mais alguém? Temos alguns minutos ainda. Como o Pablo falou, né, essa pequena integração do Matrix, né, então está vindo aí na versão 4.2, é como relatório, né? Quem sabe que o Moodle era bem falho em relatórios. E na versão 4, acho que é 4, começou a disponibilizar. Na versão 4.1 teve mais relatórios e na 4.2 tem mais, né? Então, acho que o Daniel vai detalhar isso melhor na palestra de Moodle 4 até o 4.2. Perguntas? Bom dia, tudo bom? Eu queria saber se o Moodle, nessa versão 4.2, se ele tem retrocompatibilidade com versões anteriores, até mais antigas. Se eu consigo pegar cursos que foram desenvolvidos em plataformas mais antigas para poder trazer para o Moodle nessa nova versão. Tá complicado. Pablo. Pablito, traduz. ¿Quieres saber si la compatibilidad de los cursos en 4.2? O sea, si 4.2 es compatible con los cursos de 4.0, de los módulos anteriores. Sí, sí, sí. Sí, correcto. Sí. Es compatible. Perdón que no entendí. Totalmente compatível, tá, pessoal? Muda alguns formatos de curso, tá? Então, para quem estava acostumado com alguns formatos, aquele de tópicos ali, com aquela barra do lado, que mais atrapalhava do que ajudava, quem está usando a versão 4 aqui já? Pouca gente, hein? Então, não sabe o que estão perdendo aí, né, com a versão 4.0 em diante. Tá? Mudou bastante coisa, principalmente em questão de usabilidade, tá? Interface. Tá?
Y obviamente fomentamos a que actualicen su versión de Moodle. Atualizem o Moodle, sí, e registrem o Moodle, tá? Tem lá registro com o Moodle, tá? Não tem nada de pagar, nada, é só registrar para ter dados, vocês vão estar sempre informados. Correcto. De novidades ali. Mais alguém? Temos mais 5 minutos. Oh. Allí. Atrás, é. Bom dia, meu nome é Felipe. A minha dúvida é sobre questão de banco de dados com o Moodle 4.2, né? A gente sabe que existe alguma compatibilidade com alguns bancos ali que dão uma performance melhor, né, de resposta para o ambiente. Não estou aqui separando nuvem, né, de servidor on-prime, só para realmente ter a questão do banco, né? Se para esse Moodle 4.2 tem algum banco que é recomendado, né, que a comunidade recomende, que traga uma melhor compatibilidade e velocidade ali para o ambiente. Ok, ninguna base de datos específica. Sí, como dije recién, lo que se recomienda teniendo una versión anterior es actualizarla. ¿Está bien? Pero no hay. La respuesta sería no. ¿Está bien? Como es una pregunta un poco más técnica, yo voy a pedir para Daniel responder. ¿Tá? Tiene algunas indicaciones, sí, de banco de datos, pero yo voy a dejar él responder esa cuestión. Uy, entonces, no teve nenhuma issue, né, que a gente chama lá, específica de performance que eu tenha visto de algum banco de dados. Os dois que são mais testados, por motivos razoavelmente óbvios, são MariaDB, ou MySQL Community, e o Postgres. Tá? Aí vai do gosto da pessoa. Não tem provas que um é melhor do que o outro. Se tu analisar, por exemplo, a suite de teste automatizado do Moodle, é muito pouca a diferença de um Postgres para um MariaDB, por exemplo. Tá? Quando cresce muito, muito mesmo, algumas empresas têm tido resultado melhor com o MariaDB. A Uber foi uma que mudou anos atrás do Postgres para o MariaDB. Né? Questão de cluster, de índice, tudo lá é mais recomendável. A gente da Adapta tem 85 Moodles lá rodando em MariaDB. Tinha um Moodle rodando em Postgres que a gente adotou, e aí dava problema com alguns plugins da comunidade, porque é isso também, né? O Moodle ele é testado em Postgres, MariaDB, Oracle, SQL Server, Aurora também, que é o MySQL da Amazon, né? Mas os plugins de terceiros muitas vezes não são testados em todos esses bancos, né? Aí você vai ter que acabar tendo bug, que é pior do que problema de performance, né? O negócio não funcionar. Então, meio que continua a mesma coisa mesmo, como o Nicolas falou ali, não tem nenhuma mudança grave, não, assim, não precisa. Continua usando o que você está usando, se já está funcionando. Beleza. O que melhorou mesmo foi a versão do PHP, né? PHP 8, 8.1, acho que 8.2 já está com suporte. Não, 8.1. E aí vale a pena atualizar o PHP também. Obrigado. Pessoal, muito obrigado. Muito obrigado, Nicolas. Seja bem-vindo ao Brasil. Não sei se você já tinha visto no Brasil antes, né? Mas seja bem-vindo. Estamos se vendo também a primeira vez aqui. Gracias. Vamos chamar aqui o nosso querido Rodrigo Madi, né? O Rodrigo ele é desenvolvedor full stack júnior na equipe mobile do Moodle HQ, né? Então, a gente tem aqui no Brasil alguns desenvolvedores do próprio Moodle, né? O Daniel aqui já trabalhou no Moodle, já trabalhou no Moodle Workplace, no desenvolvimento. Temos o Rodrigo. Eu não sei se tem mais gente aqui do Brasil trabalhando atualmente lá na Espanha com o Moodle, tá? Mas o Rodrigo ele trabalha há 8 anos... de experiência com o Moodle, 5 anos como programador e 3 anos atuando como full stack, entusiasta da comunidade open source, usuário Linux, mantenedor do tema Trema. Alguém usa o Trema? Oh, estão perdendo também, tá? O Trema é bem legal. E membro ativo da comunidade Moodle Brasil. Seja bem-vindo, Rodrigo. Ó,
Olá a todos e todas. Eu só vou abrir uns links aqui para ficar mais fácil durante a apresentação e a gente já começa. Alô, alô. Vou aproveitar, enquanto o Rodrigo está fazendo a verificação em duas etapas, fazer algumas perguntas para vocês aqui. Quem tem problemas com relatórios aí no Moodle? Pouca gente também, né? Ninguém extrai relatórios no Moodle, não, aqui? O Moodle, pessoal, tem esse problema de relatórios. É uma coisa que a gente sofria bastante, né? A gente usava muito um plugin Configurable Reports para extrair dados para os nossos clientes e sempre tinha que programar algum relatório ali em SQL. E na versão 4 isso salvou a gente bastante. É arrastar e soltar os campos ali, o relatório sai certinho, com filtros, com ordenação, do jeito que o seu gerente gostaria de ter. Inclusive, ele vai mandar um e-mail para o seu gerente quando você falar a cada dia, a cada semana, tá bom? Vai encher a caixa de e-mail dele lá com informações bem úteis. Tranquilo, Rodrigo? Quando... O Rodrigo, pessoal, trabalha com quem? Trabalha com o desenvolvimento do aplicativo Moodle, tá? O aplicativo está com a cara e praticamente idêntica da versão 4 também. Então, está muito fácil do aplicativo para o desktop. Hey, oh, let's go. Hey, oh, let's go. Olá a todos e todas, meu nome é Rodrigo Madi, sejam todos muito bem-vindos ao Moodle Multi Brasil 2023. Hoje eu vou estar falando sobre Moodle Experience e a ideia aqui basicamente é abordar as mudanças recentes que a gente teve no Moodle e trazer um pouco das novidades também. Como o João falou, sou do time mobile, então acabo que no meu dia a dia eu fico mais por dentro das coisas que acontecem no mobile, mas na prática a gente acaba trabalhando com um pouco de tudo. Então eu vou dar um panorama geral sobre tudo. E como o Martin falou, e o João falou também, ano passado o Moodle completou 20 anos. E é um desafio imenso manter um projeto de código aberto durante 20 anos, porque precisa ter uma renovação constante. Quando a gente não tem essa renovação constante, é uma tendência a gente perder um pouco do foco e não se atualizar com as coisas que estão acontecendo no mercado. E um projeto de código aberto, ele por si só já é um desafio. E não sei se vocês entendem muito bem como que funcionam os projetos de código aberto, mas não é só porque você baixou um programa de graça e não pagou nada por isso que ele é de código aberto. Tem uma série de requisitos que a gente tem que acabar fazendo e construindo, por exemplo, documentação. A gente tem que ter um sistema onde outras pessoas podem contribuir com aquele código. E na prática, é um desafio e tanto. E eu quero mostrar um outro lado do Martin para vocês. Eu achei muito curioso que, mesmo com 20 anos de estrada, o Moodle ainda está conseguindo se reinventar. E um dos desafios que a gente tem, quando a gente fala de empresas globais e mundiais, é conseguir estar inserido em meios que... tem um acesso um pouco dificultado, né? E,
E essa contratação de 70 colaboradores na Índia é um passo a mais para o Moodle conseguir se expandir naquele local que, naturalmente, ele não estaria. E o que a gente está tentando fazer também é fazer isso aqui no Brasil, né? Hoje, eu sou o único desenvolvedor brasileiro que mora no Brasil. Então, a gente tem o Simei, que é brasileiro também, mas mora na Austrália há, acho que, 8 anos. A gente também tem o Rafael, que hoje é líder da equipe de UX do Workplace, que mora na Espanha, em Madrid. E é isso, somos nós três. A gente tem outras pessoas aqui na América Latina também, o Nicolas, por exemplo. E a ideia principal é a gente conseguir fazer, mostrar que o Brasil também é um case de sucesso para o mundo. E esse é um desafio imenso também. Mas deixa eu mostrar o vídeo para vocês. E essa foi a comemoração que o Martin falou. Isso, gente. Essa foi a comemoração que eles fizeram com essa aquisição e tanto na Índia. Espero que um dia a gente consiga fazer uma festa assim aqui no Brasil. E agora nós somos quase 340 pessoas, se eu não me engano, no Moodle HQ, espalhadas por todo o mundo. As mais variadas pessoas, e isso faz com que a gente também tenha um clima extremamente diverso dentro da empresa. Isso é muito, muito interessante, porque quando você tem diferentes culturas atuando com produtos semelhantes, a gente consegue, de alguma forma, chegar em um outro nível, né? Porque, na prática, quanto mais ideias a gente tem, melhor, por mais que a gente não consiga executar todas. E é isso. E, a título de curiosidade, essas dancinhas e as cores é uma festividade muito famosa na Índia, que é o Happy Holi. Tá, aqui tem os tópicos que eu vou abordar hoje, então eu vou me apresentar. Depois eu vou falar sobre UI, UX e PX, e sobre o Moodle Experience como um todo. Então, eu vou trazer um resumo das principais soluções que nós estamos oferecendo hoje e dos desafios que a gente acaba tendo dentro dessas soluções também. E, por último, eu vou fazer a conclusão e vou abrir para as dúvidas. Eu sou Rodrigo Madi. Eu trabalho com o Moodle há quase 9 anos. Então, eu comecei na ENAP, que é a Escola Nacional de Administração Pública. Inclusive, é um ótimo case para vocês olharem. Tem todo tipo de curso lá. E hoje, o principal produto da ENAP é a EVG, que é a Escola Virtual de Governo. A ideia da EVG é conseguir ajudar as instituições públicas que são menores a terem seus cursos ofertados de forma online, e foi criado todo um padrão de DI, e é bem interessante o projeto, sugiro que vocês deem uma olhada. Nesse meio tempo, que eu passei 7 anos lá na ENAP, nesse meio tempo eu abri a minha empresa, e esses projetos menores executei com a minha empresa, e depois eu entrei na UNASUS, que é um outro projeto muito, muito interessante,
que é a Universidade Aberta do SUS, que é o Sistema Único de Saúde. E a ideia da UnaSUS é oferecer curso para o Brasil todo relacionados à saúde. Eu sei que a saúde é um tema muito específico, mas a estrutura organizacional e a forma como a UnaSUS faz os cursos acontecerem é muito, muito interessante. Então, por isso que eu sugiro que vocês deem uma olhada. E aí, recentemente, eu trabalhei na Bayer's Dev, que é uma empresa da Califórnia, e agora eu estou no Mudo HQ, principalmente trabalhando como... Eu sou desenvolvedor júnior lá, apesar de estar atuando há 9 anos com o Moodle, 6 anos como programador, porque é um desafio diário que a gente tem. Quando eu fui fazer a minha entrevista, o meu chefe falou o seguinte, você gosta de desafios? Aí eu falei, sim, claro, todos nós gostamos de desafios. Mas você está preparado para trabalhar com as mais variadas atividades e conseguir manter o foco? Aí eu disse, não sei se eu estou preparado, mas a gente pode tentar. E foi assim que eu comecei a trabalhar para o Moodle. Então, tem 1 ano que eu trabalho para o Moodle HQ. E está sendo uma experiência incrível. E eu quero compartilhar um pouco dessa experiência com vocês também. Porque é um sonho que eu realizei, estou realizando diariamente. E é muito gratificante quando a gente consegue chegar aonde a gente tanto sonhou. E para começar minha apresentação, eu quero ir nos conceitos mais básicos e depois a gente começar, de fato, a falar do Moodle. E aí eu vou trazer para vocês a diferença de UI UX para o PX, que é o Product Experience. E aqui eu trouxe um clássico, né? A gente que lida com os usuários diariamente, a gente sabe como é complicado fazer tudo isso acontecer, né? Então, a gente trilha um caminho bem certinho para o usuário, mas o usuário sempre consegue desviar, né? Impressionante. E eu já trabalhei com Help Desk também, então, assim, Help Desk ainda é pior ainda. É uma realidade um tanto quanto desafiadora. Quando a gente fala de UI, User Interface, interface do usuário, a gente fala do que o usuário está vendo e como ele está vendo. E o exemplo que eu trouxe aqui para vocês foi a Lady Gaga. A Lady Gaga, quando ela ganhou o Oscar, ela estava assim. E agora que ela está gravando o filme do Coringa, ela está assim. Ela ativou o Dark Mode dela. Então, a ideia, quando a gente fala de UI, quando a gente fala de interface, a gente fala de coisas comuns que a gente vai criando. Por isso, quando a gente fala da interface, a gente acaba falando da experiência do usuário também. É algo natural. Então, por exemplo, eu sei que, independente do sistema que eu estiver apresentando, quando eu apertar ESC, vai sair da minha apresentação. Isso faz parte do UI e do UX. Então, a gente cria um senso comum para o usuário. E esse senso comum que faz com que os usuários eles tenham uma facilidade de transicionar entre os sistemas. UX, User Experience, experiência do usuário, está atrelado a cada uma dessas atividades que o usuário acaba exercendo e o resultado que a gente espera. Então, por exemplo, recentemente no Moodle, principalmente nessa versão 4.0, a gente está tendo um trabalho muito árduo de tentar deixar tudo muito parecido. Então, quando o usuário entra pela web, ou pelo celular, ou pelo tablet, é uma experiência muito parecida. E isso está muito atrelado ao user experience do usuário, o UX. Mas uma caixinha acima é o product experience. A ideia do product experience, imagina como se fosse várias experiências de usuário que, quando a gente consegue montar tudo e colocar numa caixinha, a gente tem um fluxo muito, muito bem detalhado. Então, produto, né? Então, experiência do produto. Quando a gente fala de experiência do produto, a gente tem que pensar o que nós queremos proporcionar como um todo em todos os serviços que eu ofereço. Então,
Hoje nós temos o Moodle.com, nós temos o Moodle.net, nós temos o LMS que vocês usam, nós temos o aplicativo, a gente também tem todo um sistema para documentação, um outro para tradução. Então, a ideia do Product Experience é que você consiga mapear todos os sistemas e fazer com que isso aconteça linearmente, essa transição. Então, o usuário, automaticamente, ele entende que ele está em uma página do Moodle. E, claro, foi eu que criei esse nome, Moodle Experience, que é como se eu estivesse falando da experiência do produto dentro do Moodle. Essa foto foi uma foto que a gente tirou em setembro, foi antes da contratação do pessoal da Índia, então está faltando um pouco de gente aí ainda, umas 70 pessoas. Eu estou ali no canto esquerdo, meu chefe está nesse canto direito, o Juan, e foi muito interessante que a gente conseguiu parar 3 dias, ninguém trabalhou durante 3 dias, e a ideia era que a gente reunisse todo mundo e essas reuniões fossem colaborativas para falar do dia a dia mesmo de cada um e, claro, fazer propostas tecnológicas e de inovação. Então, a gente teve diversas dinâmicas e, num contexto geral, foi muito bom, porque isso aproximou todo mundo que estava ali trabalhando, que só se conhecia virtualmente. Eu, por exemplo, não conhecia ninguém do meu time e eu acabei conhecendo. Foi uma dinâmica besteira assim para conhecer a cidade também, porque a gente, querendo ou não, a maioria não era dali. E é uma cidade próxima de Barcelona, Cities. E aí eles deram um tablet, criaram 8 times, e a gente tinha que sair correndo na cidade e explorando a cidade para respondendo perguntas do Moodle. Então, tinha lá várias perguntas que só a Gisele aqui conseguiria responder. Porque até a Mary Coach errou uma pergunta. Estava muito, muito difícil as perguntas. Não sei se vocês estão tão por dentro assim, mas os principais idealizadores do Moodle é o Martin, né? Aí depois entra a Mary e a Helen, que trabalham mais esse lado pedagógico do Moodle. Elas já são senhorinhas e estão aí atuando com as novas tecnologias. Eu, sinceramente, eu sou um grande fã delas. A Mary, inclusive, ela fez uma apresentação hoje falando das novidades do Moodle 4.2. Eu não tive a oportunidade de ver porque a gente estava aqui, né? Mas eu quero ver em breve. E eu vou mostrar para vocês como que a gente está fazendo isso acontecer também. Tá, novidades do Moodle 4.2. Eu sempre vou trazer essa distinção de LMS, que é Learning Management System, porque eu também vou falar das outras soluções, mas esse é o que vocês conhecem mesmo, é o que a gente acessa pelo navegador e tal. E eu não vou entrar tão a fundo assim, mas eu quero explicar também por que a gente fez essa integração com o Matrix, que é a grande dúvida, né? Por que fazer uma integração com uma tecnologia que praticamente ninguém que está aqui utiliza, né? Alguém utiliza o Matrix aqui? Três. E a ideia é como se fosse criar uma base. A gente cria a base para que outras coisas sejam possíveis. Como o Moodle é de código aberto, nós temos que apoiar outros códigos que são abertos. E isso faz parte do Moodle Experience mesmo, da forma como a gente atua mundialmente. E tem que ser assim. A gente tem que apoiar outros projetos, por mais que eles sejam menores. Recentemente, nós tivemos uma atualização agora para iOS e creio que dentro dos próximos meses a gente fique com uma versão mais estável. E a ideia do Matrix é que se torne uma ferramenta parecida mais com o Telegram do que com o Slack, pelo que eu dei uma olhada assim. Mas, claro que, dependendo da forma como você usa o Telegram, fica muito parecido ao Slack. Ah, uma dúvida que eu tenho aqui em relação a vocês, que eu não conheço tanto vocês, é quem que está utilizando a versão 4.2 aí?
E a 4.1? 4.0? 3.9? Tem alguém usando alguma versão abaixo da 3.9? Meu Deus. De tempos em tempos, o Moodle lança as versões que são LTS, que é Long Term Support. E a ideia da versão LTS agora foi a 4.1, né? Antes era 3.9, que inclusive ainda, a gente ainda está dando suporte. É que se por algum acaso, algum hacker encontrar um bug, assim, onde ele consegue acessar o sistema de vocês e roubar todos os cursos, aí vai lançar uma atualização que vai impedir que isso aconteça. É claro que hoje o Moodle está com uma tecnologia muito, muito, muito mais madura do que há 10 anos atrás, por exemplo. Então, essas coisas já não estão mais acontecendo. Mas, ao mesmo tempo, é algo comum assim, a gente receber mensagens falando que existem pessoas tentando se passar pelo Martin. É tipo o golpe do Pix. E, nessa versão, uma coisa muito interessante, que, inclusive, é um tanto quanto polêmica, é o TinyMCE, que é o editor de texto. Então, a gente não tem mais o Atto como editor principal, e agora, por padrão, já é o TinyMCE. Antes da... acho que foi na versão 3.7, não vou lembrar, gente, desculpa. Mas a gente teve a implementação do Atto e aconteceu a mesma coisa, só que foi inversão de valores. Então, antes a gente, o Tiny era o padrão, e aí depois passou a ser o Atto, e agora o Atto saiu e o Tiny continua sendo. E aí, o que vai acontecer com os plugins que vocês utilizam para o Atto, né? Naturalmente, eu espero, pelo menos, os desenvolvedores vão fazer isso acontecer. Um que eu gosto bastante, inclusive, que eu sempre colocava nos meus projetos, era o Styles, que você cria configurações padrões de HTML. Então, você basicamente... ah, quero fazer que esse texto fique com uma formatação onde tem um carinha dançando. Aí você vai lá e só clicava no botão e já colocava o texto. Tudo muito simples. Então, isso faz parte também da experiência do usuário que não conhece tanto do HTML, mas consegue inserir um HTML de forma prática. Uma outra coisa interessante também, a gente está tentando mudar o questionário para não ter tantos botões de confirmação quando o aluno vai enviar. Então, é um processo longo, porque o questionário é uma atividade muito, muito complexa, principalmente quando a gente entende um pouco mais o banco de questões. Meu Deus! Eu comecei a estudar o banco de questões e eu fiquei assim, meu Deus, quanto código, quanta funcionalidade. E, nessas versões recentes, o banco de questões ele passou a ser algo não só do questionário. Então, tem como você utilizar em outros recursos também. Isso é muito, muito interessante. As configurações de controle de visibilidade do grupo, a gente está tentando facilitar a vida do professor também, então, e claro, dar mais opções, porque hoje o Moodle ele ainda acaba sendo uma ferramenta um pouco complexa, porque a viabilidade de execução de, por exemplo, de uma instalação e de criação de um curso, ela acaba sendo algo que exige um conhecimento em várias diferentes áreas, assim. E a gente está tentando mudar um pouco isso, está tentando simplificar as coisas, e por isso também que a gente, eu acredito que essa é a principal novidade do 4.2, que é a página do curso sendo renovada. E essa renovação, ela faz com que a gente consiga fazer várias coisas com pequenos cliques. Então, por exemplo, eu quero organizar todos esses tópicos aqui que estão no tópico 3, eu quero mandar para o tópico 4, mantendo tudo que estava lá no tópico 4. Aí eu só seleciono e movo. Amanhã o Daniel vai mostrar para vocês como que está, e ao longo desse Moodle Multi também vocês vão ver diariamente como que isso está funcionando. E uma outra coisa interessante também, que eu sempre falo, é o BBB, que é para videoconferência. Sempre estamos tendo melhorias no BBB, e desde que ele se tornou nativo, a equipe que trabalha exclusivamente para o BBB acaba, a cada incremento de versão, acaba melhorando algumas coisas.
E o Report Builder. Quantos de vocês que utilizam aquele bloco Configurable Reports? A ideia do Report Builder é fazer algo como o Configurable Reports, que é um bloco onde você coloca o seu código SQL. O código SQL é a forma como a gente conversa com o banco de dados do Moodle, né? O banco de dados é onde a gente salva todas as informações. Então, a ideia do Report Builder é você vai precisar de conhecimento em SQL, infelizmente. Você vai precisar conhecer um pouco da base de dados do Moodle, mas você vai conseguir fazer relatórios arrastando e soltando. Então, essa é a ideia. E está bem interessante. Esse projeto ele começa no Workplace e aí ele é liberado posteriormente para a versão que nós temos. Ah, esse é meu cachorrinho, o Joe. É só um lembrete para eu beber água. Eu esqueci a água. Vou pegar ali. O Dior, ele é da raça maltês. E esse nome Moodle, eu estava até numa reunião ontem com o Nicolas, e quando a gente fala Moodle aqui no Brasil, muita gente lembra do Poodle, né?